Estamos aqui numa guarda pessoal, vai lá a passagem do nosso presidente da República, Jair Bolsonaro. Estamos aqui neste ato cívico 7 de setembro, Deus, Pátria, Família, Liberdade. Brasil acima de tudo e Deus acima de tudo. Já passaram aqui o pessoal do agro. E nós estamos aguardando o presidente passar aqui